la criatura bebé. Bye, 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 bye. Róbame, despacio atrápame, haz lo que quieras conmigo, llévame a lo prohibido, acércate. Con tu figura que me atrapa, atrapa. Con esas curvas que me matan, matan. Una mirada que me ataca, ataca. Y unas ganas que me delatan. Con tu figura que me atrapa, atrapa. Con esas curvas que me matan, matan. Una mirada que me ataca, ataca. Y unas ganas que me delatan. Báilame, yeah, yeah. Con esa boca, bésame. Con ese cuerpo, arrópame. Con tus manos, siénteme. Victoria, dime si lo modela. Otro gol de Messi, tú eres mi Antonella. Si no es contigo, pues que sea con tu gemela. Pero quiero una baby que sea de Venezuela. Baby, yo sé que tengo mala fama, pero lo malo a ti te llama. Tú eres la que escoges Cancún o Las Bahamas. Si quieres Francia, después terminamos en Punta Cana. Ven y bailame, esta noche soy tuyo, dale besame. No aguantes la cana y tócame. Jugué tu juego y lo gané, yeah. Con tu figura que me atrapa, atrapa. Con esas curvas que me matan, matan. Una mirada que me ataca, ataca. Y unas ganas que me delatan, oh. Báilame, yeah, yeah. Con esa boca, bésame. Con ese cuerpo, arrópame. Con tus manos, siénteme. Báilame, yeah, yeah. Con un besito, mójame. Con tu cintura, goce. Tu cintura que provoca. Con ese swing, atrápame. Bad money, bye, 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 bye. Díselo, Luya. Mambo Kings, Mambo Kings. Bibi, Nacho, Drop Kings, bebé. Yeah, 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 yeah. E aí, minha galera? Eu sou Isis, integrante da equipe show da Fit Dance. E hoje estamos aqui com mais um episódio do Fit Dance Neles. Já passamos por Salvador, Belém e Recife. E hoje estamos aqui no Rio de Janeiro com essa maravilhosa Raquel Caldas, que mete dança há muito tempo. Então, conte pra gente sua trajetória no mundo da dança. A pessoa já nasceu dançando, né? Mas eu fiz jazz quando era pequena, mas não foi muito não, até uns 5 anos. Depois eu parei, mas a paixão pela dança continuou, né? E com 13 anos, me chamaram para participar da primeira companhia de dança, lamberóbica. E aí nós dançávamos em festas escolares, festas de rua, essas coisas assim. E aí com 15 anos eu entrei em academia para dançar, né? Fazer aula em academia. E aí o professor fez o curso e se credenciou para ser instrutor fit dance. E foi a melhor coisa, porque assim, os amigos todos sabem, a galera toda sabe, a gente chega na festa e mete dança junto. É muito gostoso, um grupo, é muito gostoso. E eu posso dizer assim que, como eu faço aula de manhã, são os melhores dias da semana. Ó, a gente sabe que aqui no Rio, o ápice é o funk, né? É a cara do Rio, é o funk. Mas me conte, o que é que vocês mais gostam de dançar? Se é o funk, o sertanejo, o forró, o pagode. É. Então, o pagode também é muito forte no Rio, né? Mas assim, pra dançar, sertanejo a galera tem curtido bastante, porque tá tocando muito na noitada, né? Mas o funk... É o funk do Rio. Não, meu Deus! É o momento explosão das noitadas, das aulas, de tudo. Tocou o funk, não tem um que fique parado. Eu imagino. Eu sou baiana, gosto de pagode, mas quando toca o funk, nem eu. Não me dá, aguento, né? Não dá. Mudando de assunto, pra quem não sabe, essa mulher aqui, multifuncional, dançava com a barriga deste tamanho, gente. Me conte como é dançar grávida, se você tinha algum preparo físico. Então, eu já dançava muito antes, né? Então o corpo já tava habituado. Mas é maravilhoso, porque assim, de fato, algumas pessoas até falavam, nossa, você tem uma leveza dançando. E aí eu dizia, gente, é porque eu já tô acostumada. E outra coisa, eu danço pra me divertir.
Então, assim, a leveza flui, né? Quero que você dê agora algumas dicas para as mamães que querem continuar se exercitando, dançando. Olha, se você pretende engravidar, então torne-se ativa hoje. Não deixa para começar durante a gestação, porque, de fato, o corpo começa a mudar, a gente começa a sentir. Então, se você já for uma pessoa ativa, já estiver acostumado, tudo flui muito mais fácil. E faz total diferença na gestação, inclusive. Muito obrigada, Raquel, pela sua presença, por contar sua história pra gente. Vá cuidar do seu bebê e continue dançando, óbvio, por favor. Então, gente, a gente chegou ao fim. Qual será o próximo destino do Fit Dance Neles? Deixem a sugestão de vocês aqui, curtam e comentem. Um beijo. Fit Dance Neles!